Cap, o que você acha que é isto aqui? Um cabaré? Diria que é a cadeia de uma devedora. Vai indo. Você vai trabalhar pra mim por mais 37 anos. Mas eu já paguei mais da metade. Mas tem os juros, não é? Seus pais deviam ter pensado nisso antes de pegarem tanto dinheiro emprestado. Fizeram isso pra me alimentar. Erro deles. Desculpe, minha filha, mas como você sabe, é vital que se case com o rei Dominic. É o único jeito de cuidar do nosso povo. Eu sei. É meu dever. Ah, e veja, outro presente de noivado.